Olá, eu sou o professor Valtencir do Coloto, professor titular do Instituto de Física da USP de São Carlos, e atuo também como coordenador do Portal da Escrita Científica da USP de São Carlos. É um grande prazer estar aqui hoje para convidá-los a participarem conosco da 5ª Escola de Pesquisadores da USP. É um evento muito importante que ocorrerá nos dias 30 de novembro, 1º e dia 2 de dezembro. São vários eventos, seminários, palestras muito relevantes, né, acerca de todas as etapas importantes da vida de pesquisadores e de cientistas. Isso inclui vários cursos, palestras sobre escrita de artigos científicos, artigos de revisão, artigos de livro, palestras importantes de grandes cientistas, e nós contamos com vocês. Faça sua inscrição, o evento é online e totalmente gratuito. Esperamos vocês lá. Até mais.